Então, essa carta de apresentação sintética tem que ser feita ou é desnecessária? Então, o que que acontece? A carta de apresentação, a gente é obrigatória, atenção, obrigatória quando eu faço uma autocandidatura. Aí é Perfeito. obrigatória. Quando eu estou Vamos explicar o que é respondendo autocandidatura, né? Tem muita gente, acho que brasileiros, que não autocandidatura, sabe. então é uma candidatura espontânea, ou seja, a Exato. Eu vaga vou não está escolher a aberta empresa. e você decide trabalhar para aquela empresa também. Então, vamos dizer assim, a vaga não está aberta, você quer trabalhar para aquela empresa e você escreve uma carta de apresentação dizendo quem é você, o porquê você quer trabalhar com eles e qual é o cargo. Claro. Né? Então você precisa ser muito claro, não é entregar o Aí, gente, isso é falta de currículo. apresentação. Isso é Exatamente, não é entregar o currículo autocandidatura. e esperar. Exatamente. Então você não pode entregar o currículo e achar que a pessoa vai adivinhar aquilo que você quer e quem você é. Então isso não existe. Então, Claro. já para quando a vaga está aberta, nesse caso, aí você pode responder essa vaga, pode fazer a candidatura. Agora estou com medo de falar. Você pode fazer a candidatura Não, porque depois me perguntaram uma sem semana, por isso. problemas. Você pode fazer a candidatura sem problemas. Aquilo que eu falo para você é: sempre quando você faz a caixa de apresentação, é um plus, é uma coisa a mais, é sempre bem vista. Então, a carta de apresentação dá trabalho, mas vale a pena. Vale a pena. Claro. E aqui eles usam bastante.